Nossa Senhora. Não sei se vocês vão me xingar. Se pegar e funcionar, eu aceito. Oiê, tudo bom com vocês? Como prometido, estou eu aqui de novo para trazer para vocês mais um treinão. E esse treino vai ser massa. Eu vou explicar por quê. Se liga, o treino de hoje vai ser voltado só para posterior. É, um treino isolado. Vou mostrar para vocês algumas variações que nós podemos estar fazendo para este músculo que é tão difícil de sair, por ser um músculo grande, tanto ele quanto o glúteo. Por isso que hoje eu trouxe para vocês uma forma diferente de conteúdo. Eu trouxe movimentos, exercícios, variações só para o seu posterior. E deixa eu te dar uma dica. Se de repente o posterior for um ponto fraco seu, tira um dia na semana, para você trabalhar ele com muita intensidade. Com carga, com movimentação, direcionado, para que a gente possa realmente dar aquele boom na posterior. Porque eu já falei para vocês, o que dá volume numa perna não é só quadríceps, não, tá? É posterior, é ele que vai dar aquele colchão, aquela pernona, sabe? Que você tanto quer. Então, vou trazer para vocês agora um treino só para posterior. E a gente vai começar... com o tradicional stiff. Tradicional, porém um pouco complexo, que muita gente não gosta de fazer ou não sabe fazer. Mas com algumas dicas que eu vou dar aqui para vocês, eu tenho certeza que vocês vão conseguir executar lindamente esse treino. Carga vocês é que determinam, tá? Vai de acordo com o seu nível, com a sua força, com a sua postura. Lembre-se sempre disso. Independente do que vocês vejam nas redes sociais, nas plataformas de treinos, falando sobre treino, respeitem o limite de vocês. Mas antes de eu começar, vocês já sabem que tem aquele pedido gostosinho, né? Se inscreve nesse canal, se inscreve aqui, assina não, ativa as notificações, curte, comenta, compartilha, traz mais pessoas para este canal aqui, deixa o seu comentário para eu saber se você tá gostando, se você tá curtindo, se você tá tendo algum resultado com os conteúdos que eu trago aqui para você, tá bom? Vamos nessa. Treininho de posterior, que é babado. Ó, primeira coisa, alguém os pés, o que é que eu faço? Abertos, fechado. Padrão, mantenha a abertura dos pés de acordo com a largura dos seus ombros. Já é uma dica para vocês. Fiz aqui o afastamento dos pés. Vou fazer a pegada. E ó, vocês estão vendo que eu tô relaxada? Se eu for subir de qualquer forma, com qualquer carga, eu corro o risco de me lesionar. Então tem uma postura para descer e tem uma postura para subir, tem uma postura para executar. Então é bom que vocês se atentem a isso. Vamos lá. Peguei. Ó, o alinhamento da minha lombar. Tá vendo? O que é que eu vou fazer? Subir do jeitinho que eu desci. Pezinho alinhados, força no calcanhar, olha pro chão o tempo inteiro e joga esse bumbum lá pro teto. Ó, porque a gente quer pegar posterior de coxa. E trabalha. Quantas, Olga? Vamos fazer 4 séries de 10 a 12 repetições. 5. 6. 7. 8. 9, 10, show. Primeiro, esse foi o primeiro exercício para trabalhar posterior de coxa. E consequentemente a gente vai estar trabalhando aí também glúteo, mas não tanto quanto o próprio posterior, tá? Qual seria a minha ordem para vocês? Saindo do stiff, nós vamos direto para a mesa flexora. Se você tiver cadeira flexora também na sua academia, use-a também, tá bom? Vamos comigo. Na mesa flexora eu vou passar uma variação para vocês também, bem legal. Já que o foco desse vídeo hoje é só para posterior de coxa. Ó, vou reduzir bem a carga. Vou reduzir bastante a carga porque nós vamos fazer primeiro unilateral e depois simultâneo. Um seguido do outro, já dá para ter noção da potência que vai ser essa mesa flexora, né? Então reduzi
com uma carga que eu consiga sentir e não me lesione. O que é que eu vou fazer aqui? Vou subir apenas uma perna, tá? Isolo, travo. Movimento normal de como você estivesse fazendo a mesa flexora simultânea. Tô parada aqui, só uma. E vamos fazer 10 repetições. Segura o peso na subida e na volta. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, troca e trabalha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O que é que eu vou fazer agora? Aumentar a carga e fazer de 10 a 12 repetições seguidas com as duas pernas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, puta merda. Pega, queridos. Ai, como pega? Ah, tá pegando, Matheus. Não consigo andar. Que isso? Que é isso? 4 séries também. Fizemos primeiro o stiff, saímos do stiff, viemos para a mesa flexora unilateral, 10 séries cada perna. Depois aumenta a carga e faz mais de 10 a 12. Para, vai ser sinistro. Bom, próximo movimento para posterior. Bom dia na squat. Squat é essa maquininha aqui, ó. Tá? Essa belezinha aqui. Se não tiver ela na sua academia, não tem problema. Você pode estar fazendo com a própria barra, no agachamento livre, no guiado, o movimento de bom dia. Tá bem? Vou colocar aqui uma carga. Só pra vocês. Só que aqui também eu vou passar duas variações para posterior. E se vocês tiverem essa máquina aí, façam. Mas lá na... Se não tiver e forem fazer na barra normal, dá para vocês fazerem também, mas é necessário ter um pouco mais de consciência na execução do movimento. Novidade na área. Tá renovando no pedaço. Deixe ela, que ela também é cantora. Ai, não tem tempo ruim. Pois bem, primeira coisa que nós vamos fazer, vamos fazer a movimentação de bom dia, que é uma variação de stiff. Só que com a barra ou a máquina aqui nas costas. Primeira coisa que eu vou fazer é, a posição dos pés, eles vão estar alinhados sim com a linha do quadril e ombro, mas apontados para fora. Eu sei, as meninas dizem, você é louca! Eu gosto de ser louca porque eu tenho resultado com as minhas loucuras. Primeiro, vamos fazer aqui 10 movimentações com as pernas mais abertas, paralelas. Que você pode fazer lá na barra de agachamento. Flexiona levemente o joelho, jogando o bumbum ainda lá pro teto. No caso, aqui pra parede. Vamos. Controla a movimentação de descida. E quando subir, força o calcanhar empurrando o chão. Ei, 3. 4. 5. 6. 7. 8.
9, 10. Acabou a aguinha? Não. Em seguida, vamos continuar a movimentação, só que nós vamos sair das pernas abduzidas e vamos vir para os pés mais paralelos, mais fechados. Uau, como pega. Que isso. Ah. Tá queimando. Muito. Muito, muito, muito. Estrava. Pés juntos. Força no calcanhar. Desce. Um. Deus é mais. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Puta que pariu. É assim que eu termino todas as séries dos meus treinos. Desse jeito. Vendo o teto preto. Esculhambando a vida. Pés paralelos. Pés abduzidos. Pés abduzidos. Pés paralelos. 10 e 10. Eu fiz na máquina squat. Não tenho squat. Alguém, o que é que eu faço? Faz na barra de agachamento. Pôs a barrinha aqui. Controla a movimentação e volta com as pernas mais abertas, ok? Depois fecha e continua a movimentação. Também vai ser um bom dia, tá? Agora, vamos pro legging. Olga, mas legging posterior, como assim? Não é posterior, você vai treinar quadríceps? Não, relaxa. No legging nós podemos fazer várias variações de movimento. E posterior também é recrutado aqui. Seja com os pés mais baixos ou os pés mais altos. O posterior ele é recrutado. Mas com mais intensidade quando os nossos pés estão mais altos. Que é o que nós vamos fazer agora. Vamos deixar o nosso pé um pouco mais alto. E vamos trabalhar mais recrutando posterior e glúteo. Tá? Ó, quando eu falo mais alto, eu me refiro aqui. Quando nós estamos fazendo quadríceps, eu já falei isso pra vocês, os nossos pés ficam mais baixos na placa. Quando nós queremos pegar glúteo e posterior, a gente vai subir um pouco mais essa perna. Ó, quadríceps, posterior. E uma dica minha, não deixa aberto na largura do quadril ou do ombro, deixa mais fechado. Não junto, tá? Mais abertinho assim um pouco. E toda a movimentação vai ser no calcanhar. Toda. Joelho não abre quando for descer. Mantém ele fechadinho, travadinho. E ó, desce. E empurra, passando o calcanhar. Oh. 5, 6, 7, 8. Dez. Faz 10 repetições. Só isso? Não. Nós vamos conjugar, manter a movimentação, só que unilateral. Por isso que é bom você pegar uma carga, você consiga fazer toda a movimentação. Tanto para, simultâneas quanto paralelas. Mantém aqui. Ah.
gritando. Droga. Ah. Recapitulando o que nós fizemos aqui, essa loucura que a gente fez aqui agora. Pés mais alto, desce, amplitude máxima, pegar posterior e glúteo. Terminou 10 repetições, já faz em seguida um unilateral. Nossa senhora, eu sei que vocês vão me xingar. Se pegar e funcionar, eu aceito. Depois vocês me contam se não vai pegar e funcionar. Para finalizar o treino de posterior, nós vamos fazer um unilateral sim, com halter. Alguinha, você é doida? Não, sou não. Eu quero que vocês treinem de verdade. Se vocês quiserem treinar fofo, compra uma passagem e vão pra Disney. Aqui no nosso canal é treino. Voraz, bruto, treino de gente grande. Peito aberto, os dois pezinhos planos no chão. Vamos descer, ó, jogando o bumbum para o teto. Não é aqui, baixando. É jogando o bumbum pro teto. Ó. Fazendo a movimentação sempre na perna da frente. Pezinho lá na frente, o outro só apoio para o teto. Treino isolado posterior. Que treino? Que treinaço? Todos. Todas as movimentações, todas as séries são de 4 vezes 10 a 12. Uma carga boa. Uma carga que você sinta seu músculo trabalhar. É uma carga que você tire o seu músculo da zona de conforto que ele já vem. Porque é aí que a gente vai fazer, trazer novos estímulos, trazer bons resultados, sair do comodismo, tá? Façam esse treino e me falem realmente se vocês não vão ficar aí uns 2, 3 dias sentindo a posterior queimar. Esse foi o nosso vídeo de posterior. Espero que vocês tenham gostado. Curte, comenta, compartilha, se inscreve nesse canal. Traz suas amigas para vir para cá treinar conosco. E depois faz esse treino e volta aqui para falar o que vocês acharam. Beijo, até o próximo vídeo.